Yeah.
за пара стойка. A gente aí, pô, mas não tá com a corda lá daí, ó, essa porra mesmo. É nóis na fita! Bora! A gente aqui, ó, mantendo o padrão ali da infantaria, pô. Começa aí, ó. Chorou, negão! Deixa eu só repensar agora, Felipe. Agora de novo.